E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Aras é herói ou será que ele é o vilão que Nando Moura tanto falava? Então, o vídeo de hoje aqui a gente vai tratar dessa questão que surgiu aí, tá no debate público, tá todo mundo falando, as rádios falando, as TVs falando, as grandes mídias, até pessoas da base, sabe, deputados divididos, um apoiando, outros contra. E aí? Isso tudo surgiu, né, depois das últimas declarações do Aras sobre a Lava Jato. E adianto para vocês, pessoal, esse é um dos assuntos mais importantes da República Brasileira. Entender as questões relacionadas à Lava Jato. E esse vídeo aqui vai ser um dossiê mais do que especial. Eu diria que entrar no top 4. Só tem 4 vídeos nesse canal que beiram 100 slides. Teve um que passou de 100 slides e hoje é um desses. Teremos aí 94 com notícias, vídeos, para entender toda essa questão que vai muito além de uma birrazinha, sabe, entre membros do Ministério Público. E para a gente partir do nosso início aqui, né, temos que entender duas coisas. Existe a Lava Jato, que é uma força-tarefa, sabe? É uma força-tarefa que foi nomeada lá no Ministério Público, e existe o lava-jatismo. São coisas completamente diferentes. Força-tarefa, lava-jato, lava-jatismo. O que é o lava-jatismo? Lava-jatismo vem se tornando uma ideologia política, assim como liberalismo, progressismo, sabe? E por aí vai. É o lava-jatismo. É um grupo de pessoas. Então, quando a gente fala de lava-jatismo, possivelmente a gente está falando sobre Moro, Deltan, esse pessoal, né, ligado à Lava Jato, à Operação Lava Jato, mas que a Operação Lava Jato é muito maior do que essas pessoas. Inclusive, ela tem mais do que um Estado. Então, a maior parte das vezes que nos referimos a lava-jatismo é o pessoalzinho de Curitiba. E a gente vai começar nosso vídeo não sobre as falas de Aras, mas sobre uma movimentação entre Rodrigo Maia e Toffoli. E você fala, o que é que isso tem a ver com Aras e as declarações? Tem tudo a ver. Quer dizer que Aras agora é amigo de Toffoli e Rodrigo Maia? Não, mas aguenta aí. O antagonista, no dia de ontem, às 7h30 da noite, solta essa matéria. O golpe de Toffoli contra a candidatura de Sérgio Moro. Aqui já na manchete você vê, ó, candidatura. Peraí, Sérgio Moro, candidatura, a gente sabe disso, né? Realmente Sérgio Moro, ele vem com um projeto de poder pessoal, mas também pode ser um poder de grupo, ele ser aí, né, um dos expoentes desse grupo. Aí você vai ler a matéria. Qual é que tá falando isso daí? Está claro que o objetivo da quarentena política de 8 anos para juízes e procuradores, proposta pelo Toffoli, tem como alvo o Sérgio Moro e, olhem só, em especial, o Deltan Dallagnol, entre os procuradores. E aí, né, vem aqui falando, né, que a utilização da magistratura e do poder imparcial do juiz para fazer demagogia, aparecer para a opinião pública e se fazer candidato. É isso aí que o Toffoli quer evitar, sabe? Junto com o Rodrigo Maia. Você não tá entendendo? Então, com a ideia de criar uma lei que proíba por 8 anos, assim, você é juiz, você quiser se candidatar para um cargo político, você tem que esperar 8 anos. Você larga a magistratura, espera 8 anos, aí você tenta. É para você poder não se, sabe, valer do seu cargo. E o que é que isso tem a ver? Pá, a gente sabe, realmente, tá cada dia mais claro que o Moro quer se candidatar. Mas e o Dallagnol? Bom, o Dallagnol a gente vai chegar lá. E aí fala, né, que o Toffoli batendo o martelo, fala, não, tem que haver esse período de inelegibilidade, sim. Então vamos lá, né? Como é que as coisas vêm vindo? Alguns dias atrás, no dia 26, você vê que saiu uma matéria na Veja, né? Os apelidos carinhosos da Lava Jato em Curitiba. Essa é a matéria que eu trouxe para vocês, mas o engraçado é só no parágrafo que a gente vai continuar seguindo, que é, ó, na guerra com a Lava Jato de Curitiba, o Aras, segundo interlocutores, só se refere à turma do Deltan Dallagnol como unidade clandestina chefiada por um candidato político. Vejam só, tá bem claro aí que existe um envolvimento político, sabe? O interesse político. Isso aqui ainda tá pouco. Calma que a gente vai provar mais, mas vamos continuar. Aí também tivemos nos últimos dias algumas revelações do Aras, como foi a questão do Ministério Público. E ele, o Aras, ele falou lá que só a força-tarefa da Lava Jato em Curitiba tinha 350 terabytes e 38 mil pessoas lá que tinham dados, sabe? O pessoal falou coisa que não é só pessoas, também tem empresa e por aí vai, mas enfim, 350 terabytes. Sendo que todo o aparato do Ministério Público Federal tem 40. Ou seja, só a força-tarefa de Curitiba tem 9 vezes o que tem no Brasil inteiro. E aí, nessa matéria também, o Aras criticava a lista tríplice, falava que era fraudável, a gente vai falar disso com mais profundidade um pouquinho hoje. E ele falava, ó, que da questão da transparência. E ele falou que os membros não são senhores da instituição, eles não são assim completamente independentes. Existe uma hierarquia, e a gente vai falar disso, que sabe também vem uma disputa grande.
E aqui no final ele termina falando, ó, que quando as câmaras, sabe, órgãos superiores do Ministério Público, discordam de algumas decisões de juiz, procuradores e por aí vai, eles podem revisar e até determinar reabertura de casos. Eu falei pra vocês, falei, galera, isso aqui pode estar relacionado a delações. Mas vem comigo, né? Então, com relação aos dados aí, vem a Moedo pra falar, ó, o árduo trabalho da Lava Jato com a coleta de 350 terabytes de informações só confirma a qualidade e isenção do esforço feito pela força-tarefa, que sirva de exemplo para outras grandes operações contra a corrupção. Aí o Renatinho diz, ó, para esse senhor, é normal uma força-tarefa possuir 38 mil perfis catalogados e armazenados em 350 terabytes. Para ele, um estado invasivo e investigativo é sinônimo de qualidade. Como diz o amigo, são os liberais de ocasião, espécie muito semelhante aos socialistas de iPhone. E o que vocês acham, pessoal? Acham normal? Vocês acham que isso é bom? O Estado investigar todo mundo, ter dossiês imensos e ninguém saber por quê, quais foram os critérios aplicados? E aí que começamos aí, né, as manifestações do Aras lá no dia de ontem. E ontem que o bicho pegou. Matéria do Conexão Política. Agora é a hora de corrigir os rumos para o que o lavajatismo não perdure. E aqui que a gente já vê a palavra. Aras não falou para Lava Jato. Ele falou que o lavajatismo. Um lavajatismo é uma abordagem, sabe? É um comportamento que vem sendo utilizado dentro do Ministério Público. Não é críticas a Lava Jato. Na verdade, o Aras fala, faz vários elogios à Lava Jato, várias conquistas que não podem ser perdidas. O problema é o lavajatismo e como as coisas vinham acontecendo. Ele diz, ó, agora é hora de corrigir os rumos para que o lavajatismo não perdure. Mas a correção de rumos não significa redução do empenho no combate à corrupção. Bem, não tem nada a ver uma coisa com a outra. A gente vai continuar combatendo a corrupção. Contrariamente a isso, o que nós temos aqui na casa é o pensamento de buscar fortalecer a investigação científica e, acima de tudo, visando respeitar direitos e garantias fundamentais, declarou aí o Aras. E aí, o Conexão Política solta aqui um trecho da matéria que eu discordo completamente, mas eu trouxe porque é exatamente daqui que a gente vai passar para outro patamar. Eles falam que o atrito com os procuradores da Força-Tarefa começou depois de a chefe da Lava Jato na PGR, Lindora Araújo, se dirigir com o objetivo de obter acesso a dados de investigação. E eu discordo completamente dessa matéria, eu acho que está completamente errado isso em falar que o atrito começou daí. É olhar para a situação de uma forma muito minúscula, sendo que é um problema muito maior, mas muito maior mesmo. Uma prova disso é o quê? Dia 30 de setembro de 2019, matéria aqui, inclusive, do Brasil 247, dos petistas. Você vê aqui, ó, Aras. O Intercept revelou projetos de poder da Lava Jato estranhos ao Ministério Público Federal. Desde aquela época, Aras já era um crítico. Quer dizer, muito mais desde antes disso. Vou até passar aqui, dar um play aqui no vídeo. Projeto de poder em desconformidade com a instituição. Tá falando aqui para ele, a Lava já demonstrou um projeto de poder. Aí você vê a questão das candidaturas e por aí vai. Vocês estão vendo aí, ó. Quero mostrar aqui para vocês só um áudio aqui do Aras, que isso aqui é do ano passado também. Você vê quais são as críticas que ele já vem há muito tempo. Passando agora ao senador Anastasia, me permite, professor Anastasia. Dizer a Vossa Excelência que o Ministério Público, como um todo, precisa adotar modernas tecnologias da administração. Regras de compliance, governança, transparência, publicidade, prestação de contas, são princípios, são técnicas que, se eu merecer a confiança de Vossa Excelência, pretendo implantar. Olha, nós temos agora hoje uma instituição com muitos sigilos, com muitos segredos. Eu sou aquele que veio aqui para abrir esta caixa de sigilos e eu pretendo fazê-lo. Doa em quem doer, lá na minha casa, na minha instituição, porque eu não posso admitir que a corporação tenha tomado conta, para não falar outro adjetivo, tomado conta de uma instituição em detrimento de 95% do restante dos membros. Tá, eu não admito que um pequeno grupo corporativo, por 16 anos, tenha estabelecido quem pode ter poder, exercer. Tá vendo? Nem quem pode ter poder, quem não pode. Um pequeno grupo de 16 anos, que parece que vinha até antes da Lava Jato, né? Já ouviram falar na Banestado?
Interessantíssimo. Isso aqui, vídeo aqui, gente, na época, Aras, ele era indicado a PGR, sabe? Ele não era nenhum PGR ainda. Então esse atrito não vem de hoje, já vem de muito tempo. E quando eu falei pra vocês da questão do projeto de poder, vejam só, essa matéria aqui foi de 2018, Modesto Carvalhosa abandona a candidatura, mas lança projeto para o país. Modesto Carvalhosa cogitou a possibilidade de se lançar em campanha e ele seria um dos representantes, sabe, do lavajatismo. Você vê que na época, né, jurista, Modesto Carvalhosa não pensa mais, ainda tá, né, a presidência da República. A matéria falava as coisas, não vou ler, isso aqui já falei em vídeos passados, dá uma pausa aí, acho que é interessante, pausa, dá uma lida e vamos continuar. Aí você vê, né, o Partido dos Procuradores e seu veículo oficioso, uma matéria de 20 de abril de 2019, do ano passado. Demétrio Magnoli defende o inquérito policialesco de Dias Toffoli e Alexandre de Moraes, argumentando que é preciso expor a campanha criminosa alimentada pela Lava Jato e difundida por O Antagonista. Essa matéria é interessante que você vê, nessa época o Antagonista estava muito preocupado com o inquérito, das fake news e por aí vai, porque foi pra ir atrás deles, sabe, aquele do amigo do amigo. E você vê difundido por O Antagonista. A campanha de quem? Do lavajatismo, não da Lava Jato, do lavajatismo. Sérgio Moro, Deltan, aí você vê os procuradores. E você, olha assim, interessante, Moro sempre falou da Operação Mãos Limpas. Como é que a Operação Mãos Limpas se deu? Com o apoio da mídia. Foi necessário que tivesse a mídia bem de perto para fazer o trabalho de divulgação e criação de narrativas. Que quem que faz? Muito bem, para os lavajatistas, O Antagonista. Vou mostrar para vocês aqui várias matérias ao longo do vídeo sobre o Antagonista. Aí você vê a outra matéria, 20 de abril de 2019. Governo Bolsonaro é só uma escala técnica na rota do Partido dos Procuradores. Aí você vê que a Lava Jato, há anos, como subproduto tóxico da Lava Jato, a corrente jacobina dos procuradores engajou-se num projeto de poder. Aqui é o subproduto da Lava Jato, é os lavajatistas. Não é a Lava Jato como um todo. Ele se engajar no poder e diz, ó, ele já tem até o seu próprio candidato presidencial, que atende pelo nome de Sérgio Moro, e seu veículo oficioso de mídia, que é o site censurado pelo ato legal do STF, que é o Antagonista. Isso é uma coisa que a grande mídia sempre soube, mas muitos querem ignorar, né? Mas vamos continuar. Aqui você vê uma grande questão, ó. O próprio Gilmar Mendes falou que isso aqui foi um vazamento que rolou da época do Verdivaldo. Um minutinho, ó, vamos ver. Controle. E agora, quem o diz não sou eu, é Dallagnol. Quando diz que imaginava lançar 4 procuradores como candidatos ao Senado. E dizia, pobre do Álvaro, eu vou derrotá-lo. Álvaro do Podemos, a gente vai falar do Podemos hoje. Porque só tem uma vaga e a vaga é minha. Tá vendo, né? Candidatíssimo. Era um sujeito tão vaidoso que dialogava com o espelho, no caso, o Dallagnol. O Telegram. No Telegram. Aqui já tá de boa, tem mais 30 segundos, mas aqui é o suficiente pra vocês verem. Isso aqui já foi desde a época dos vazamentos do Verdivaldo, mostrando mais uma vez o interesse político dessas pessoas. Olha a primeira matéria, que eu falei, a gente vai começar por aqui, da questão do Toffoli e do Rodrigo Maia de proibir que juízes, sabe, procuradores, assumam cargos políticos sem esperar uma quarentena de 8 anos. Mas vamos continuar. Aqui você vê, ó. Aqui, eu trouxe a matéria de novo só pra relembrar, tá vendo? Golpe de Toffoli contra a candidatura de Moro e, especialmente, do Dallagnol. Aí continuamos, você vê, né, projeto de poder. Quem defende a demissão do chefe do COAF indicado por Moro e por quê? Vocês podem ver que a Lava de Curitiba tinha dados de forma, assim, absurdas. Vocês lembram de todo aquele imbróglio que gerou lá aquela discussão porque Moro queria porque queria o COAF? Quem que tava lá na época, Moro tinha indicado um cara e por aí vai. E aí, o Sérgio Moro também não gostou da decisão do STF sobre o COAF. Na última segunda-feira, Moro se reuniu com Toffoli para falar sobre o assunto. Nesta segunda-feira, ele se reencontrou com Paulo Guedes para tratar do COAF. Leonel chegou ao comando do órgão pelas mãos de Moro, quando o COAF estava sob a guarda do Ministério da Justiça. Ele foi chefe da inteligência da Receita Federal em Curitiba por 22 anos e integrou o quê? A força-tarefa da Lava Jato. Era um lavajatista. É maior do que a Lava Jato. Você vê, Moro, ele vinha aparelhando, colocando um galera aqui, um galera colar. Vocês viram tudo aí, todos os problemas que já tivemos aí com o envolvimento do COAF. Então tava lá o Leonel, que depois rolou o maior problema aí com a saída dele. Aí você vê que outra pessoa que também já teve no COAF foi quem? A Érica Marena. Tem aqui, ó, Banco Central mantém delegados da Lava Jato no novo COAF. Quem tava lá? Érica Marena.
tem diversas coisas, e diz assim, ó, o final que é mais interessante. A composição do antigo COAF estava restrita a servidores públicos. Especialistas alertam que permitir a nomeação de pessoas fora do serviço público poderá fragilizar o sigilo das informações fiscais e bancárias manuseadas pelo órgão. Assim, mais pessoas podem ter acesso ao COAF. Calma que a gente vai falar disso, vai falar do Leonel e do Deltan de novo. Aí você vê, ó, quem era a Erika Marena? Ela tava lá, ainda no Ministério da Justiça, e o Mendonça fez uma coisa boa, graças a Deus, botou ela pra fora. E você vê que ela tinha sido um dos primeiros nomes anunciados por Sérgio Moro. Você vê, um projeto de poder que tá envolvendo vários órgãos, várias pessoas, há muito tempo vem acontecendo. A primeira indicada, pô, tem que ter uma moral, né? E aí você vê, né? Delegada que chefiou Lava Jato é demitida por André Mendonça. Essa matéria aqui do MBL, mas é interessante, ó. A delegada vinha pressionada, pressionado para cumprimento de diligências solicitadas pelo Ministério Público Federal em relação ao doleiro Rodrigo Tacla Duran. Vejam só, né? Seria este o caso, o responsável pela demissão de Marena, ou o novo ministro estaria apenas se livrando dos aliados de Moro? Aí você vê que é o do Brasil 247. Nos últimos meses, Érica cobrou o cumprimento de diligências solicitadas pelo Ministério Público Federal no caso de Rodrigo Tacla Duran, a quem perseguiu tenazmente nos últimos anos. Então você vê que era uma pessoa que estava bem atrás do Duran. E a gente vai falar do Duran. Então você vê, Érica Marena estava no COAF, o Moro queria porque queria o COAF. Quem é que estava também? Onde é que a Érica Marena também estava? No depoimento de Sérgio Moro. No dia que ele foi dar o depoimento, quem estava aqui, ó, a Érica Marena. Contava três delegados, a Cristiane Correa, o Igor Romário, aquele mesmo dos dois inquéritos do STF, e a Érica Marena. Então toda a galerinha, sabe, ainda foi em Curitiba, os lavajatistas estavam juntos e misturados. E aí, vamos ver mais uma fala aqui do Gilmar Mendes de 30 segundos, que aí tudo vai fazer ainda mais sentido. Ó. Vamos ver aqui o final. Sistemático e reiterado de ofensas à legalidade e aos princípios constitucionais da ampla defesa dos investigados tornou-se incontroversa com o desvendamento de uma verdadeira máquina de provas ilícitas que era utilizada pela Lava Jato, muitas vezes de forma espúria máquina e para enganar de provas ilícitas. E o próprio Supremo Tribunal Federal. As informações, olha isso agora, reveladas dão conta de que a Força-Tarefa utilizou sistematicamente contatos informais com autoridades na Suíça e em Mônaco. Contatos e contatos informais. Com a Receita. Veja que aqui há uma passagem que eu estou omitindo de uma conversa entre Dallagnol e Roberto Lionel, que depois veio para o COAF. Ó, olha só. Em que ele pede se dava para dar uma olhada informal em dados da Receita. Uma olhada informal em dados da Receita. Dallagnol. Perguntando pro Leonel, aquele mesmo que saiu. Vejam só que ele não tava nem no COAF na época. Vocês entendem, gente, o que a Kiaras critica quando fala do lavajatismo e não da Lava Jato? Vocês estão começando a entender que tem um projeto muito maior que envolve dinheiro. Inclusive, aí se dizia que esse plano aí de lançar candidatos por aí vai. O Dallagnol queria ver se ele conseguia viabilizar aquele 2,2 bilhões aí que a Lava Jato recuperou, que tinha lá um fundo, para ver se colocava isso pra andar. Vocês conseguem ver, né? Érica Marena, Dallagnol, Sérgio Moro. Calma que tem mais gente. Aí você vê, ó. Deltan usou partido político para mover ação contra Gilmar Mendes. Na época ele se utilizou aí do Rede, sabe? Utilizando aí basicamente o Randolfinho. Vê aí, o pessoal do Rede ia pra cima do Randolfo Rodrigues. E vocês podem ver, né? Segundo revela uma mensagem privada de integrantes da Força Tarefa enviadas por fonte anônima ao site The Intercept. Então vocês veem, isso tudo já saiu na época da Vaza Jato. Dá uma lida tudo aí que isso aí vale a pena. Aí você vê, ó, Deltan Dallagnol, isso aí em outubro de 2018. Resumo reunião de hoje. Gilmar provavelmente vai expandir decisões da integração para piloto. Melhor solução alcançada, ADPF da Rede para preservar juiz natural. Olha que coisa interessante. Vocês lembram que o Barroso já teve uma briguinha com o Gilmar Mendes, os dois trocaram farpas, e aqui tem outra coisa que a gente tem que ver. O Brasil hoje é um local muito dividido. Sabe, dentro da direita tem vários grupos, dentro da esquerda tem vários grupos, dentro do centro, né, sei lá, o centro virou a New Left, basicamente. Tem grupos diferentes também, assim como no STF tem pequenos grupos. Óbvio que o STF é oposição ao bolsonarismo, mas às vezes tem gente que não se bica. Pessoas que não se bicam lá são Gilmar Mendes e o Barroso. O Barroso tá numa ala mais progressista do STF, e o Gilmar Mendes tá lá numa área mais centrada, só um pouco assim, menos progressista. Não vou falar que é conservador de direita, menos progressista. E uma coisa interessante é que
Se você for olhar assim, nas proximidades do ministro Barroso, parece que a rede já chegou a contratar aí escritórios de pessoas bem próximas ao Barroso para ajudar a redigir aí algumas coisas para avançar de forma mais rápida, né? Então será que teria alguma coisa a ver, sabe, utilizando a rede, que tem um contato assim próximo com o Barroso, que é brigado com o Gilmar Mendes para fazer, sabe, uma DPF contra o Gilmar Mendes? Vocês conseguem juntar na cabeça? Mas enfim, né? Aí vem o Deltan, ó. Randolph super topou e apressar para Daniel, assessor jurídico Jair Minutando. Falará hoje com dois porta-vozes da rede para encaminhamento, que não depende só dele. E aí depois você vem aí, ó, pô, temos que saber pra quem foi distribuída, pra não sei o quê. Aí fala um monte de gente. Então o pessoal lá sempre tava tratando, né? Aí você vê, ó, Lava Jato viu em resultado das eleições no Senado chance de tirar Gilmar Mendes. Gilmar Mendes e Toffoli estão num grupo aí que são oposição à Lava Jato. Não à toa, o Toffoli deu a permissão pro Aras ter acesso aos dados sigilosos. E o pessoal não queria dar de jeito nenhum e que, pelo amor de Deus, Aras é o superior na hierarquia, é o PGR. Tem que ter acesso a tudo para fiscalizar se as coisas estão sendo feitas do jeito certo. Vocês veem, ó. As eleições aí de 2018 marcou a expressiva renovação do Senado como oportunidade para tentar articular o impeachment do Gilmar Mendes. E vocês podem ver, né? Mais uma vez, tinha sido revelado por Intercept, por aí vai. Gilmar Mendes. Outra, ó. Deltan fez lobby com STF e governo Bolsonaro para tentar emplacar novo PGR. Ou seja, o pessoal da Lava Jato, há muito tempo, vocês estão vendo, gente, em tudo. É candidato político, é gente no COAF, é colocando gente na PF, é aparelhando tudo, sabe? Contratos informais. Aras, ele tá tentando olhar isso, é diferente entre Lava Jato e Lava Jatismo. Acaba que tem muito mais coisa, pra quem ainda não se convenceu. O procurador Deltan Dallagnol usou o prestígio obtido como coordenador força-tarefa, né, pra tentar emplacar o nome de Vladimir Aras, outro Aras, né? E aí, ó, para isso fez lobby como do governo Bolsonaro, do PSL, senadores e ao menos 3 ministros do STF. Realmente chutaria talvez um Barroso da vida. Gilmar Mendes e Toffoli não foi de jeito nenhum. E aí fala, ó, Deltan mostra em diversos momentos receio de que sua interferência na disputa viesse a público. E ó, abre aspas, aqui as vazamentos, né? Bom ficarmos na sombra, disse a Aras, Vladimir Aras, em diálogo pelo aplicativo Telegram no dia 21 de fevereiro. Aí você vê, ó, voltando para a matéria agora. Voltando na matéria, que ele fala a questão do atrito com a Lindora Araújo. Então, realmente, não começou daí, mas vamos falar agora desse atrito. O atrito com a Lindora Araújo. Então, como foi que tudo aconteceu, né? Esse atrito se deu, como o pessoal diz, quando ela foi lá em Curitiba em busca de ter acesso aos dados da Lava Jato. Sabe? Da Lava Jato de Curitiba, os dados em teoria sigilosos. As matérias, desde o ano passado já vem falando que o antagonista, sabe, é um braço de comunicação, até a mídia oficial dos lavajatistas. Aí você vê, olha que matéria, aqui foi em junho, nesse período, urgente, tudo em caixa alta. Grupo da Lava Jato na PGR pede demissão coletiva. E dizem que a gota d'água foi a manobra, né, da Lindora, que quis copiar banco de dados sigiloso das investigações da Lava Jato, de forma informal e sem apresentar documento justificativo. Isso aqui vocês já viram, deve estar cansado de saber. Depois vem Sérgio Moro, na época, declarar a solidariedade dele, para esse pessoal que saiu, deixou o cargo e por aí vai, que é um absurdo. Depois vem a matéria no dia seguinte, dia 27 de junho, Corregedoria do MPF vai analisar a acusação da Lava Jato auxiliar de Aras. Aí o pessoal os lavajatistas foram na Corregedoria tentar pressionar. Você sabe como é? Corregedoria, para quem não sabe o que é, acho que todo mundo sabe, é o setor que fiscaliza e julga para saber se um funcionário está agindo da forma certa ou errada, se está agindo de forma ética ou não, entendendo? E aí, para ver, pode até tomar expulsão, ser exonerado do cargo. Então, o pessoal quis botar a corregedoria no meio para colocar pressão e tentar ver se o Aras desistia e a Lindora também. E o antagonista, mais uma vez, diz, ó, praticou manobra ilegal para copiar banco de dados, é, de forma informal e sem apresentar documentos ou justificativa. Na época, mostrei para vocês, veio a nota pública do MPF explicando tudo o que aconteceu, falando que a visita foi agendada com um mês de antecedência e Dallagnol, ó, sugeriu que fosse marcada para quase um mês depois, porque ele estava de férias, estava de férias, ele ia acompanhar. E ela fala, e na matéria diz, ó, não se buscou compartilhamento informal, como aventado na notícia da imprensa, mas compartilhamento formal com acompanhamento de um funcionário da Secretaria de Perícia. A solicitação de compartilhamento de dados foi feita por meio de um ofício datado dia 13 de maio. Mostrei para vocês aqui diversas vezes. Ofício 456,
diretamente, sabe, pro Deltan Martinazzo Dallagnol. Nome de gente rica mesmo. Assunto: compartilhamento da base de dados. Tem umas três páginas aí, assinado pelo Aras, que é o 13 de maio. 13 de maio. Mas foi a narrativa que foi sendo criada. Aí você vê, ó, pediram dados de câmbio, mobilização internacional, quebra de telefone, coisa da Mossack Fonseca, o pessoal aí deve saber o que é. E aí, ó, nesse meio tempo, aí sai a matéria de ontem. Aí que a gente volta pro dia de ontem de novo. Antagonista. PGR tem consultado ex-delatores para construir narrativa de chantagem e extorsão. Vendo aí os ex-delatores, pessoas que já delataram. E ó, eles estão querendo construir uma narrativa. Porém, o que se percebeu, quer dizer, não é isso, vai chegar no momento, você vê, né? Ex-delatores. Um desses delatores aí, possivelmente, é o Rodrigo Tacla Duran, que o antagonista se refere, que é o 4 de junho. Aras retoma a delação de Tacla Duran e lavajatistas vêm e perseguem seu amor. Vejam, não é a Lava Jato, lavajatistas. Conseguem entender? E ó, persegue seu amor. Tá todo mundo preocupado com Duran. Olha a Érica Marena, que tava no COAF, que tava aí há muitos anos, na cola do Duran, ou do... É, do Duran. Falei pra vocês. Calma que tem mais coisa do Duran. E aí, foi o que eu falei. É isso aí que eu queria falar. Três dias atrás, ou foi dois dias atrás, saiu uma matéria na Folha de São Paulo, que o Renova replicou. Eu não acho que o Aras tinha entrado em contato com o Marcelo Odebrecht, mas você vê, né? Narrativa, narrativa. Manuscritos do empreiteiro Marcelo Odebrecht, feitos dentro da cadeia, apontam para uma suposta pressão da força-tarefa da Operação Lava Jato. Vejam o que o antagonista quer fazer. O antagonista, ele já está prevendo e já está criando a narrativa para falar que Aras está criando a narrativa. Olha o que ele... Vou voltar para vocês entenderem. Eles estão falando que Aras quer construir uma narrativa de chantagem e extorsão quando ele vai falar com os ex-delatores. Mas o que está acontecendo, na verdade, é o antagonista está criando a narrativa para fazer você pensar que Aras está querendo justificar os atos que ele vai fazer contra a Lava Jato. É narrativa, isso também é narrativa. É, a gente está numa guerra de narrativa. O antagonista está aí para isso. Aí você vê, olha que interessante, isso aqui eu falei bem recentemente, e na defesa até do Lula falava, esquece dessa parte, mas olha só, que o depoimento, sabe, as cartas, essa correspondência mostram que teve uma calibragem de relatos e falta de espontaneidade na delação do Marcelo Odebrecht, meio assim, que ele foi guiado, vai por aqui, vai por aquele lugar, vai por aqui, vai por aquele lugar. E aí, que eu falo pra vocês, voltando a falar do Tacla Duran, 22 de junho, já tem mais de um mês, que diz o quê? Que o curioso é que talvez a única delação espontânea, a de Tacla Duran, foi recusada pela República de Curitiba para o procurador 3, que é o Celso 3, em tese Duran é suspeito de crime de corrupção, tráfico, influência, doação caluniosa. A força-tarefa jamais poderia remanescer inerte ante a narrativa e apontamentos de Duran. Sabe, tinha que ter feito alguma coisa. Mas, como a delação de Duran pode atingir diretamente Sérgio Moro, porque ele afirma ter dado $612 mil, acho que para Marlos Arnes, da família Arnes, que aí o Flávio Arnes, até o relator do Fundeb, sabe? Família Arnes, que o Flávio Arnes, antes de ser senador, quando ele era vice-governador, ele já teve relações com a... Relações assim, de proximidade, jurídicas, com a Rosângela Moro. Se conheceram na época da questão das APAES. Galera, o negócio é muito maior, muito maior. O Marlos Arnes, inclusive, que o Tacla Duran fala que pagou 612 mil pra ter favorecimentos, aí ter o envolvimento do Zucoloto por aí com o amigo de Moro. O Marlos Arnes foi o advogado da esposa de Cunha, Eduardo Cunha, que foi inocentada por quem? Por Sérgio Moro. Aí vai, beleza. Aí você vê, ó, Aras nega. Isso aqui é matéria de ontem, de novo. A gente vai e volta no tempo. Aras nega fim da Lava Jato e culpa a delação de Tacla Duran. Olha como é o título, meio estranho. Aras está negando o fim da Lava Jato, sim, e culpa a delação de Tacla Duran. Tá, culpa o quê? O que é que tá? Não tô entendendo nada, não tô entendendo nada. Aí você vê que é uma matéria que foi escrita por redação. Por que nenhum jornalista quis colocar o nome aqui? Porque o Diogo Mainardi, o Cláudio Dantas, Mauro Sabino não quiseram colocar o nome. Tô com medo de quê? A matéria foi feita, ó, e foi ainda atualizada, tempo depois. Aí você vê, em determinado momento da conversa que Augusto Aras teve mais cedo com os senadores, o Procurador-Geral da República foi questionado sobre a estranha tentativa da PGR de ressuscitar um acordo de delação com o doleiro foragido Rodrigo Tacla Duran. Olha que interessante.
faz questão de colocar o doleiro foragido pra denegrir, sabe? Você ficar... esse cara não presta. Ainda coloca assim, ó, questionado sobre a estranha tentativa. Por que é estranha? Quem tá falando que é estranho tentar reviver a delação do Duran? O antagonista? Quem classifica isso como estranha? O Celso 3, que é o procurador, fala que é a coisa mais certa do mundo. A Interpol fala que mora de forma suspeita. Quem é o antagonista pra falar que é estranho? Vocês estão vendo a questão da guerra de narrativas? O braço midiático da Lava Jato? Dos lavajatistas? Antagonista. Parlamentares colocaram à mesa a avaliação de que esse movimento parece ter a intenção de desgastar Sérgio Moro, tratado hoje como inimigo de Jair Bolsonaro. Conseguem ver? Mais uma vez afirmando, eles estão preocupados com a eleição de 2022. Estão preocupados com o futuro político de Sérgio Moro. O procurador, sem desenvolver muito a resposta, negou as motivações políticas nesse sentido, embora não tenha deixado muito claro se a informação é verdadeira ou não. Falou, cara, não tem nada a ver isso daí, não tem nada a ver movimentação política. Eles, o Aras só quer saber, vamos ver o que está acontecendo. Aras também disse acreditar que esse assunto, a delação de Tacla Duran, é a raiz da interpretação de que estão querendo acabar com a Lava Jato. Para Aras, tudo não passa de uma interpretação. Porque vocês estão vendo, toda hora o pessoal tenta pegar o Duran, encaixar na narrativa para falar aí, ó, a Aras está fazendo uma perseguição contra Moro porque ele quer acabar com a Lava Jato, porque aquela Lava Jato, sei lá, faz alguma coisa aí que ele não quer que seja feita. Aí você começa a ver, né? Aí, matéria. Moro critica a equipe de Aras por reabrir negociações para delação de advogado. Isso aqui já tem um tempinho. Causa-me perplexidade e indignação que tal investigação, baseada em relato inverídico de suposto lavador profissional de dinheiro que já havia sido arquivado em 2018, tenha sido retomada e a ela dado seguimento pela atual gestão da PGR, após minha saída. Moro se incomodou bastante. Na época, o Deltan também veio, fez uma thread lá de vários tópicos. Eu só botei aqui só pra mostrar que ele realmente fez um thread. Falou sobre as notícias divulgadas hoje, que o PGR pretende retomar a delação de Duran. É importante esclarecer um seguinte ponto. Vem cá, ele degrine, fala assim, cria a caveira do Duran. Não tô falando que Duran é santo. Santo ele não era, do Odebrecht. De santo ele tá longe. Mas tudo lá foi início de junho. E aí, você vê, ó. 11 de junho, depois. Documentos tornados públicos pela justiça apontam que Duran, que respondeu outras 4 ações, falsificou mensagens trocadas por e-mail, blá blá blá, para impedir o valor de bloqueios, isso, aquilo, outro. É na caveira, os caras não querem de jeito nenhum. Mas tanta informação boa. Na época, sei lá, em junho, mostrei isso aqui para vocês, a Renata tinha trazido essa matéria. A Arsenal de Tacla Duran inclui supostas mensagens de Zucoloto. Aí o Poder 360, deixa eu ler só esse pedaço aqui, eu mostro as mensagens. Mas como havia sido construída uma blindagem da Força-Tarefa na mídia, nos mods da Operação Mãos Limpas, ataques aos ditames de Curitiba nunca ganhavam relevo no noticiário. Olha quem tá trazendo isso, o Poder 360. Sabe? Tá claro, gente. Tá claro. Porque o lavajatismo se tornou, sabe, a Lava Jato. Eles transformaram o lavajatismo na Lava Jato, nessa... essa brincadeira linguística, sabe? Pra você pensar no paraíso quando você tá vendo que tem pessoas por trás. E ainda, aspas, ó. Quem tem medo de Tacla Duran? Perguntou recentemente Augusto Aras a um de seus interlocutores. Essa pergunta que o possível acordo que poderá ser firmado entre a PGR e o advogado hispano-brasileiro quer responder. Vocês conseguem ver. E aí na época, eu não vou ler, dá pause, dá uma lida aí. Tem uma troca de mensagens que o Duran, ele atribui ser com o Zucoloto. Aí tem mais mensagens aí, por aí vai. Mais mensagem aqui, Zucoloto. E aí, a gente vê aqui, ó, no final de junho, dia 20 de junho, o Celso 3 vai lá, ó. Leia na íntegra o artigo de Celso 3, publicado também na Folha de São Paulo. Duran teve vitórias, cujo precedente não tem presença na rotina judiciária. A Interpol, órgão de Estado reunindo as polícias do mundo, reconheceu a suspeição de Moro, invalidando a busca internacional do mandado de prisão por ele expedido. Desmoralização à justiça brasileira. Falando, cara, a forma como foi feita foi uma forma completamente estranha. Olha que engraçado. Tem aí, rolando na internet, algo chamado Banestado Leaks. São 3 volumes aí, gigantes, dá umas 1.400 páginas, já peguei pra dar uma folheada. Quem montou aí foi esse Celso 3, que é um procurador que tá há muito tempo. Você lembra do Aras falando que esses grupos têm mais de 16 anos que estão aí na frente do Ministério Público, isso é um absurdo?
Pessoal, 16 anos, a gente tá em 2020, vamos botar que foi 2019, no passado ele falou isso, seria 2003, beleza? 2003, acho que já tá rolando umas coisas assim, bem estranhas, né? O que eu lembro da Lava Jato, pouco que eu já li, é que na época, o presidente da CPMI era do PSDB, deu impeachment no final das contas, o vice-presidente da CPMI era Rodrigo Maia, quem estava entre os réus e foram inocentados, temos Davi Alcolumbre, temos o Barroso, aquele que a gente falou que já abriu com o Dilma Mendes, umas coisinhas. Quem estava na parte jurídica, temos a presença do Moro, temos a presença do Carlos Lima, na época eu cheguei ali, não lembro se estava como promotor, eu já era procurador, e parece que a esposa do Lima era a gerente lá, que estava bem próxima assim, da parte da CC5, sabe? Que era lá onde o pessoal queria as provas para poder falar algumas coisas, e dizem lá que teve uns problemas das provas aí, voltar, não parei para olhar. Tem que olhar se realmente teve ou não. Mas que engraçado, né? Uau, não deu em nada na época, um escândalo aí bilionário mesmo. Que eu digo pra vocês, garanto, a esquerda já se debruçou sobre isso. Eu tô acompanhando algumas páginas de esquerda. Na direita, ninguém tá dando muita atenção. Eu não tô com muito tempo pra pesquisar. Mas, gente, tem coisa muito importante. Vocês conseguem ver que, às vezes, matéria do Brasil 247 sobre essa questão da Lava Jato é a única coisa que a gente tem. Porque a grande mídia, sei lá, Folha de São Paulo, UOL, Rede Globo, Antagonista, eles não vão falar nada de ruim da Lava Jato. E o galera da direita tem tanto problema, né? CPI fake news, STF por aí vai, que falta realmente tempo pra gente olhar sobre essa questão. E aí, continuando. Interpol. Aí vem, ó. Ex-diretor da Interpol no Ministério de Sérgio Moro. Olha só que interessante, né? Esse aí que já foi, tava numa live esses dias com o Rogério Cheque, aí coisa aí pra falar, ó. O Movimento Vem Pra Rua realiza uma entrevista com o Miguel Reale Júnior e o delegado Jorge Pontos, ex-diretor do Interpol. O Rogério Cheque, que é do Vem Pra Rua, é aí um cara que defende Sérgio Moro, por aí vai, foi pré-candidato aí em São Paulo pra ser governador. E aí você vê que o Vem Pra Rua aí, no dia de ontem, ó, Bolsonaro anti-Lava Jato. Nunca se esqueça que foi Jair Bolsonaro quem colocou Aras na PGR. Aras nota zero, conseguiu fazer mais contra Lava Jato que o próprio PT. Cara, nada aconteceu. Gente, quantas operações a Polícia Federal vem fazendo? Gente, impressão minha, o... Pegaram Serra aí, pegaram Alckmin, pegaram Aécio, da Lava Jato. É impressão minha? O que foi que parou na Lava Jato? A polícia tá voando, a polícia da Federal fazendo apreensões recordes aí, né, de substâncias ilícitas. Cara, vem com outra, essa conversa não cola comigo. Aí você vê, ó, o Rogério Cheque, gente, pra você entender, porque eu vim pra rua, tá defendendo tanto o Sérgio Moro. Aí, ó, a Cássia trouxe, início do ano, pra você que não sabe, caro leitor, a Empíricos veio divulgar aí, né, que esse ano teríamos aí uma série de vídeos para 2020, o melhor ano de sua vida, produzido pelo Rogério Cheque. Uma parceria entre o Rogério Cheque e a Empíricos. A Empíricos é dona de 50% do site Antagonista, a mídia oficial dos lavajatistas. Aí você vê, ó, o Jorge Pontes, pra gente voltar pra questão do Interpol, ó. Obediência cega aos superiores costuma ser conceito mais facilmente encontrado em organizações mafiosas. O delegado José Pontes, ex-Interpol, defende a postura de Sérgio Moro na crise, que acabou levando a sua demissão na sexta-feira passada, falando não, o cara que tá embaixo não tem que respeitar o líder não, de forma cega e por aí vai. Será que isso também não se aplicaria talvez a falas direcionadas aí ao Aras? Mas, na época isso aí foi em abril, né? Beleza. Aí você vê, 28 de junho. Aras diz que Lava Jato não é órgão autônomo e critica a possibilidade de virar instrumento de aparelhamento. E aí fala, né? A Lava Jato, com êxitos obtidos e reconhecidos pela sociedade, não é um órgão autônomo. Ela não age de forma sozinha, mas sim uma frente de investigação que deve obedecer a todos os princípios e normas internas da Constituição. Não pode ser de qualquer jeito. Fora disso, a atuação passa para a ilegalidade, porque clandestina torna-se perigoso instrumento de aparelhamento. Se você foge do que pode fazer, o que não pode fazer. Tava aí, logo no início, o Aras. Aí você vê, ó. Ai, isso aqui, dia 29 de junho. Veja só, Aras falou isso aqui dia 28, aí vem o antagonista, dia seguinte. Carlos Fernando. O PGR atenta contra a independência das investigações. É sério, galera. Sério. Vocês conseguem ver os lavajatistas? O Lima já tá aí no julgando aí pessoas poderosas desde o Banestado. Ele tá assim, nesses processos grandes desde a época do Banestado.
lavajatista, nato, ele é colunista, se eu não sei, na própria protagonista na Cruz Oeste, da Cruz Oeste, junto com o Sérgio Moro. Vejam só, estou escrevendo agora na Cruz Oeste, o mídia oficial. Aí você vê, ó, de novo, agora que foi ontem. Nada na Lava Jato é ilegal, afirmou ex-procurador Carlos Fernando na entrevista à CNN. Assim, nada? Nada? E olha qual é a frase dele, ó. Nada na Lava Jato é ilegal. Aí você vai ler a matéria. Na entrevista, Carlos rebateu as críticas feitas à Força-Tarefa pelo Procurador-Geral da República, Augusto Aras. Ele, as críticas à Força-Tarefa, à Lava Jato. Olha as palavras. Para Carlos Fernando, não existe o que Aras chamou de lavajatismo. Opa, peraí. Lavajatismo. Aras não falou da Lava Jato. Ele falou do lavajatismo. Vocês estão vendo? Aí ele muda a palavra, bota Lava Jato no meio, para ele se desassociar. Aras está falando de um grupinho bem específico. Olha a palavra que o Aras está utilizando. Aí você vê, ó, Sérgio Moro no dia de ontem. Vem o Cláudio Dantas, o antagonista, né? Jornalista antagonista, compartilhando a matéria do antagonista, e vem Sérgio Moro. A matéria, a manchete tem. Questionado por senadores, Aras disse não ter provas de crimes da Lava Jato. Assim, ele falou que ele quer pesquisar, e se o que Aras está falando, cara, eu quero abrir essa caixa de Pandora, eu quero ver se tem algum segredo, se tiver, a gente vai julgar. É isso que eu vou fazer. Ele não tá falando que é culpado ou não, ele falando que... Ele sabe que tá culpado, ele sabe que tem muita coisa. O Intercept já revelou, sabe, umas coisinhas assim, interessantes sobre a Lava Jato, mas assim, falar de Moro, meio assim, ajeitando coisinha, sabe, não, vamos começar a fazer isso aqui hoje, não vamos fazer isso aqui hoje, não, vamos assim, sabe, organizando assim, ó, operações com o pessoal, às vezes fazendo assim coisas que o pessoal tem... É porque eu queria botar o print aqui pra mostrar pra vocês, mas tem print do pessoal, porque falar assim, você sabe, às vezes eu não gosto de fazer essas coisas, eu gosto de falar e mostrar. Às vezes foram lá no Intercept, na vazada, vocês vão ver print das pessoas falando, é, o russo realmente é assim. Russo é como se referiam a Sérgio Moro. É, né, hahaha, é, hahaha, o russo, né. Ele foi fazer o quê, né, ele gosta de fazer essas coisas. Então, pra quem sabe do que eu tô falando, já entendeu. Aí, cara, deixa eu ler aqui a fala de Sérgio Moro. PGR vai à imprensa sugerir desvios da força-tarefa do MPF da Lava Jato, né, ele fala do lavajatismo. Mas confrontado, nada tem de concreto. É por isso que ele quer compartilhar os dados. A base de dados é muito extensa. Sim, é a Lava Jato. Maior investigação sobre corrupção do mundo. Esse final até pode até ser verdade. Mas você vê, né? A malícia. É, rapaz, é muito engraçado. Aí vem Sérgio Moro de novo no dia de ontem. Desconheço os segredos ilícitos no âmbito da Lava Jato. Olha a palavra, não é lavajatismo. Mas olha o que a matéria diz, ó. Aras diz que é hora de corrigir os rumos para que lavajatismo não perdure. Moro quer usar Lava Jato. Quer brincar de maluquinho. Ao contrário, a operação sempre foi transparente e teve decisões confirmadas pelos tribunais de segunda instância e também pelas cortes superiores como STJ e STF. Ah, beleza. Mas não tá falando disso. Quando o Aras fala disso, daí a gente fala, por exemplo, daquele próprio print que também vazou no Intercept, de você, Sérgio Moro, falando que não vamos atrás de Fernando Henrique, porque é uma pessoa que eu não quero melindrar o apoio. Eu lembro, eu aprendi essa palavra por causa desse print, não sabendo que era melindrar, tipo assim, a gente não quer perder o apoio de Fernando Henrique. Sérgio Moro, uma vez, estava dando palestra nos Estados Unidos, perguntaram por que você não vai atrás do PSDB? Ele falou, não, eu não tenho nenhuma prova que me leve até lá. Na época, já tinha duas pessoas que tinham delatado, falando que os esquemas vinham desde a época de Fernando Henrique. Um falou que veio desde a época de Itamar Franco. Mas ele finge que não tem nada do PSDB, não tem nada. Não à toa que a gente não viu nenhuma palavra de Sérgio Moro, né, sobre... Alckmin, Aécio, Serra... Não viu nada, zero palavras. Aí você vê outra matéria. Em guerra aberta contra a Lava Jato, PGR também chamou a operação de caixa de segredos. Aí você vai, abre a matéria, o interessante, último parágrafo. Tá claro que a unidade que Aras quer implica matar a Lava Jato e impedir que outras operações bem-sucedidas aconteçam. Não é isso que ele quer. Ele quer acabar com o lavajatismo. Vocês conseguem ver a força da narrativa? O antagonista coladinho, tocando a música da Lava Jato? Aí, ó, antagonista de novo. A Lava Jato foi a maior operação de corrupção que o Brasil já teve. Mais uma vez para confirmar a nossa tese. Primeiro faz um elogio e depois vem, ó. O antagonista recebeu em primeira mão. Óbvio que tinha que ser para vocês. Vocês são uma mídia oficial. Uma nota que acaba de ser divulgada pela associação de onde?
Associação Paranaense dos Juízes Federais. Tem que ser do Paraná, né? Paraná, Curitiba, a Força-Tarefa de Curitiba, né? Os lavajatistas é a galerinha de Curitiba. Beleza. Aí, no dia de ontem também. Para Roberto Pozobon, é ótimo que se queira aperfeiçoar o esforço concentrado de equipes de trabalho contra a corrupção. Só não há razão para fazer de forma destrutiva. E diz, né? Para procurador da Lava Jato, em Curitiba, estranha pressa em acabar com tudo. Pressa, gente. Pressa. Vocês estão vendo aí desde quando o pessoal tá indignado como as coisas estão acontecendo? A Lava tem 16 anos. Pressa. Pressa. Há quanto tempo o Ara, desde quando ele entrou no governo, ele vem criticando isso daí? Ele esperou Deltan voltar de férias por um mês. Um mês. Pra Lindora poder ir lá. Um mês. Esperou. Foi mais de um mês, porque era passando no dia 15, ele só foi no final de junho. Já depois que tinha que esperar Deltan voltar. Tava na, devia estar na Disney, no abraço no Mickey. Vocês estão vendo? Narrativa, é narrativa. Aí vem, ó. O meu Pozobon, aqui foi em junho. A independência funcional não é um luxo. Quero falar que somos independentes. Não pode ser um luxo. Temos que ser independentes. Não devemos nenhuma explicação pro PGR. É a mesma coisa que falar assim, não. Eu sou um secretário do terceiro escalão do governo, mas eu não devo nenhuma explicação pro presidente. Eu sou independente. É tipo isso. O meu Pozobon aí, ó. Tava com Felipe Martins. Felipe Martins. Felipe Moura Brasil, 2 meses atrás. Aí você vê, Felipe Moura Brasil, Sérgio Moro, ó. Extrema esquerda, extrema direita se parecem muito, diz Moro. Relação à Lava Jato impôs novos obstáculos, diz procurador Roberto Pozobon. Aí você vê antagonista, ó. Ontem, o silêncio dos filhos de Jair Bolsonaro e dos deputados aliados no Congresso sobre as declarações de Augusto Aras contra a Lava Jato é ensurdecedor. Por que o antagonista não solta a matéria assim? O silêncio de Sérgio Moro sobre as prisões do PSDB é ensurdecedor. Não solta. Não solta, que é narrativa. Eles já querem pegar agora a família Bolsonaro e jogar. Pra você falar, aí, a Lava Jato não presta, e além dela não prestar, os filhos de Bolsonaro também não prestam. Estão vendo isso? Aí você vai ver, né? Fiz questão aqui de relembrar. No caso Queiroz, aí veio o Deltan. No caso Queiroz, é o nosso lado, é o da sociedade. Nosso trabalho é investigar, reunir provas, lutar pelo cumprimento da lei. Isso vale para todos. É dando RT, compartilhando, matéria da Globo. Fabrício Queiroz é preso. Na época, como eu disse para vocês, falei, ó. Nosso trabalho é investigar, reunir provas, isso vale para todos. Aí você pega a matéria do Estadão. Fabrício Queiroz, ao caso de Flávio Bolsonaro, por causa da prontidão dos armamentos, foi o único aí adiante. E na época eu falei, Deltan, vale para todos, vai atrás dos outros. Por que só atrás do Flávio? Não tá claro o que tá acontecendo? Na época ainda Sérgio Moro vem, ó. O importante é que policiais, Ministério Público e Corte de Justiça possam trabalhar de maneira independente e que todos os fatos sejam esclarecidos. Aí o Deltan compartilha o Bruno Calabrite. O caso do Queiroz é um exemplo da importância da investigação feita pelo Ministério Público. O caso do Rio de Janeiro e São Paulo, em parceria contra os órgãos como a COAF. Aí você junta a COAF com tudo que a gente já mostrou de vídeo e por aí vai. Não, é o projeto de poder. Vocês conseguem ver a questão do projetinho de poder? Querem implodir o governo Bolsonaro e se candidatar. Se Moro souber que ele pode, ele se joga até com o presidente. Aí você vê, ó. Isso aqui tem tempo. Tem tempo. Só as matérias do antagonista. Fui alvo da rede de mentiras que age por motivos político-partidários. Pessoas que perderam qualquer senso de decência. Parabéns ao Facebook que suspendeu as contas de notícias falsas e fraudadas. E fraudes. Vejam só, né? Sobre o PSDB ele não fala nada. Mas dá parabéns quando tem perseguição aos bolsonaristas. Aí foi o caso dos 88 do Facebook. Tá vendo, né? É beleza. Aí voltando. Isso aqui foi no dia de ontem. A gente vai e volta pra gente ficar rebatendo a narrativa. Parlamentares do Podemos, que sonha com Sérgio Moro, reagem a Aras, exterminador Lava Jato. O Podemos que sonha com Moro. O Podemos é o partido de Álvaro Dias. Que sonha, eles sonham com Moro. Não, Podemos, senadores, reagem a Aras e criticam. Aí você vê, ó. Bolsonaro foi um presidente que saiu da onda da Lava Jato. Infelizmente, vemos essa coisa toda. Oriovisto Guimarães. Que nome diferente. O Podemos. Aí você vê, voltamos pra Duran. DCM, Diário Centro do Mundo. Poupado na Lava Jato, senador Álvaro Dias cede assessoria de imprensa para Sérgio Moro. Aí já mostra, né, a parceria bem próxima, dando a assessora de imprensa pra ele. E diz, ó, o advogado Taka Duran, que prestou serviço para o Odebrecht, blá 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 blá, falou lá nas delações dele que também citam quem? O Álvaro Dias, que milagrosamente nunca foi investigado, na Lava Jato. Tem projetos aí que ele ajudou a esposa de Sérgio Moro, Álvaro Dias e por aí vai.
Foi aí relatado pelo Duran. Aí você vê, né, a preocupação que esse pessoal tem do Duran. Vocês entendem o que tá acontecendo? O Aras quer acabar com a Lava Jato ou com o Lava Jatismo? Tá claro que é Lava Jato e Lava Jatismo? Aí você vê, ó. No dia de ontem, crítica de Aras expõe divisão dentro do Ministério Público e mostra que a Lava Jato sofre oposição dentro da instituição. É a questão que tá falando. Lava Jato, Lava Jatismo. Dá uma pausa aí, dá uma lida. Aqui ainda fala, ó. Outro integrante do MPF e do Poder Judiciário sempre viam falhas no modus operandi da força-tarefa. É a forma como eles agem. Aí você vê, ó, a forma como eles agem. Aras, projeto de poder. Isso aqui tem tempo. Foi a questão do Conselho Superior do Ministério Público. Nomes de oposição a Aras são eleitos para o Conselho. Aí você vê que na época teve lá as votações e por aí vai. Quem foi eleito? Nicolau Dino, que é o irmão de Flávio Dino. Mostrei isso pra vocês no passado. É um cara que tá tendo saído do próprio PT, que ele defendeu aí a possibilidade do Lula se candidatar. Outro aí que tava contra Aras e foi eleito foi o Mário Bosnaglia. Vocês vão entender porque eu tô falando esses dois nomes. Ato contra a nomeação de Aras tem baixa adesão. Tentaram fazer um ato pra Aras não poder ser nomeado. Manifestações. Candidato a Procurador-Geral da República é contra panelinhas e defende Lava Jato. Esse mesmo cara que fez um ato contra Aras é defensor da Lava Jato, Mário Bosnaglia. Isso já foi muito tempo antes, foi em maio do ano passado. Primeiro da lista tríplice buscou apoio de Moro. Isso aí foi em julho, que lá o Mário Bosnaglia foi lá pedir o apoio de Moro. Não só pediu, como ele critica Bolsonaro. E é só, teve um nome defendido pelo ministro da Justiça Sérgio Moro, o Mário Bosnaglia. Critica Bolsonaro. O apoio de Moro recebeu, teve o nome defendido e por aí vai. Aí você vê, ó, procuradores temiam o Moro fraco e Aras na PGR. Augusto Aras. Vocês podem ver que há muito tempo esse pessoal já vem preocupadíssimo. Isso é desde o abril do ano passado. Dá uma pausa aí, dá uma lida que vale a pena. Aí você vê, ó, sobre toda essa questão. No mesmo período que teve a eleição do Conselho Superior, que foi no início de junho, revolta contra Aras une diferentes grupos do Ministério Público Federal em momento de disputa na corporação. Gente, o Ministério Público não é coeso, não é o único grupo, é tipo a STF, as pessoas são brigadas. Tem os lavajatistas, tem um pessoalzinho lá mais ligado à esquerda, a gente mais progressista, o time do Aras. E aí você vê que muitas dessas pessoas na época estavam insatisfeitas com Aras, por quê? Porque ele não era um dos nomes da lista tríplice. Quem é que queria tentando aí criar uma lei, né, uma PEC para incluir a escolha da PGR na lista tríplice? A Joyce Hasselman, a biografeira. Pode usar essa palavra, biografeira, quem faz as biografias? A mulher que biografou Sérgio Moro. Vejam só, né? E aí diz que ela já tem quase 171 assinaturas de deputados necessários. Vejam só. E aí na matéria ainda diz, ó. Do pessoal dos direitos humanos a Lava Jato. E aí diz lá as coisas, né? Quem que tava contra o Aras? Gente, dos direitos humanos até a Lava Jato. Tô falando, uma galera tava contra o Aras. Ó, quem tava contra? Deltan, Roberto Pozobon. Pra falar mais coisa? Tô vendo aí, né? Aí você vê, membro do Conselho Superior do MPF pede demissão de número 2 de Aras. Pessoal aí do Conselho Superior, depois que foram eleitos tudo, agora querem demissão do assessor de Aras. Vocês conseguem ver a perseguição? A luta que vem sendo cravada dentro do Ministério Público? Cara, o bicho tá pegando, gente. E aí você vê, ó. Agora vocês vão entender tudo. Mais um print vazado da Vaza Jato de 2017, onde o Cláudio Dantas perguntava pro Dallagnol qual era o candidato deles. Aí o Dallagnol tá conversando com o Carlos Lima e fala, pô, vem aqui, ó, estou perdido, vou mandar só pra você. O Cláudio Dantas, do Antagonista, quer saber quem a Força Tarefa quer que seja o próximo PGR. Isso aqui, gente, 2017, que foi da época da Raquel Dodge. Aí o Carlos Lima, no final, fala, ó, Nicolau e Mário. Quem é? Nicolau Dino e Mário Bosnaglia, que agora foram eleitos pro Conselho Superior. Vocês conseguem ver que tem um grupinho de poder que vem aí há anos dentro do Ministério Público? E Aras, quem entendeu isso daí, cortar esse mal pela raiz? Ah, meu Deus, tem gente que não entende. A gente vai mostrar os deputados. Aí você vê, ó, mais matérias. CNN. Governo e aliados agem contra Lava Jato para enfraquecer Moro em 2022. Dallagnol aí afirmando categoricamente que Moro é candidatíssimo, né? Não tem por que não dar matéria, uma manchete dessa. Aí, até na época aí, o Reinaldo Azevedo. Moro e Dallagnol já estão assanhados para a campanha de 2022. 3 de julho. Mais recentes ataques ao trabalho da Lava Jato e no combate à corrupção. Aquela narrativa, né? O governo não luta contra a corrupção. No pânico. Sérgio Moro. Nesse momento no qual a Lava Jato está sob ataque. Deltan Dallagnol.
a um novo gabinete do ódio operando para macular a Lava Jato. Dallagnol de novo. O governo despreza a pauta anticorrupção. A Lava Jato não deu apoio a Bolsonaro. Veja só, né? Sérgio Moro. Vivemos uma fase anti-Lava Jato e contra o que ela representa. E ainda fala, ó, que o Brasil já tá alugando aí com pauta, sabe? Antidesemprego, anticorrupção. E tá deixando de lado. Aí você vê, ó, Sérgio Moro, insisto no tema. O governo aí tem que fazer várias coisas e por aí vai. Aquelas lives que ele faz, né? Quem compartilhou isso aqui foi quem? Felipe Moura Brasil. Eu trouxe aí, né? Antagonista. Deltan, não é de hoje que a Lava Jato sofre ataques. É o tempo todo, gente. É o tempo todo criando narrativa. Olha aqui, ó. O que foi o meu print. Aí. Desculpa aí. Botei duplicado. Talvez por estar numa live... Aí vem agora. Pronto. Aí agora vem... A gente tá chegando aqui no fim do vídeo. Depois de tudo que vocês viram aí. Tudo que vocês viram. Tá claro que é Lava Jato e Lava Jatismo. Aí vem... Ontem... Nosso deputado da base aí, né, pra ser da base, Bibo Nunes. Olha o que ele vem falar. Talvez por estar numa live petista, ele tentou ser simpático. O deputado federal Bibo Nunes é o primeiro bolsonarista a se manifestar publicamente sobre as declarações do Aras. Nunes disse ao antagonista que jamais teremos dose exagerada no combate à corrupção. Lamentava a declaração de Augusto Aras, menosprezando a Lava Jato. Talvez por estar numa live petista, ele tentou ser simpático. Tentou justificar o deputado, emendando com um viva a Lava Jato pela eternidade. Vocês entendem, gente? Quão desesperada é a situação da direita, contando com um cara desse como deputado da base, que não tá entendendo nada. Nada do que tá acontecendo. Ainda dá munição pro antagonista. Aí, ó, olha como é que o antagonista traz, ó. O primeiro bolsonarista. Tá vendo? Agora vai jogar. Vai jogar Bolsonaro contra Aras, jogar a gente no meio, o racha no bolsonarismo. O cara não... Tá voando. Cara, eu não acredito, cara. É um assunto que vem rolando há tanto tempo, e faz uma declaração dessa. Como é que diz que não tem exagero no combate à corrupção? Cara, olha como as coisas vêm sendo feitas, atropelando. Organizando operações de qualquer jeito, às vezes. Não pode ser assim, gente. Tem um limite respeitável pela lei. A Aras tá falando isso. Gente, ó, tem uma coisinha que dá pra fazer, sabe? Pô, a gente quer que o certo seja feito, mas calma, galera, tem uma linha aqui tendo, sabe, do certo e do errado. Não pode passar por cima disso. Mas pra esse pessoal, não. Não tem dose exagerada pra combater a corrupção. Vale tudo, né? Vale tudo. Aí vem a Bia também. Ô, Bia... É óbvio que se advogado de petistas envolvido na Lava Jato aplaudiram, eu não concordo com as declarações do Aras. Ô, Bia, não fale isso. Parece que a repercussão negativa fez com que recuasse. Seguimos apoiando a Lava Jato esperando que ela amplie seu alcance. E acho que ela não entendeu aqui que tá falando do Lava Jatismo. Não é Lava Jato, é o Lava Jatismo. Contudo, aí melhora um pouquinho. Qualquer abuso do lado que for tem que ser contido. E abusos são os desrespeitos à legislação penal e ao sistema acusatório. Queremos os criminosos punidos mediante o devido processo legal. Hoje assistimos a perseguições políticas pelo STF com omissão ou colaboração do Ministério Público. Beleza. Fez aí. Tá no 0-0. Foi gol contra e um gol a favor. Um gol contra e um gol a favor. Tá no 0-0. Quem aí melhor pra mim se saiu, que eu não vi quase ninguém comentando, foi a Carla Zambelli, que diz, ó, Aras quer fortalecer a Lava Jato. Por isso, deseja destucaná-la. Tipo assim, retirar a parte do PSDB em cima dela. E diz, ó, em tempos que só se prendia a corrupção do PT, é momento de realinhar para não permitir que a Lava Jato seja um instrumento de poder exposto no currículo para defender outras legendas igualmente corruptas. Ela tá falando, ó, você às vezes tá sonhando atrás do PT para proteger outro partido, e não pode ser isso. Ele ainda bota a caixa alta, fortalecer. E vem, ó. Queremos fortalecer o combate à corrupção e precisamos apenas corrigir rumos ante desvios de força-tarefas. Inclusive, pretendemos aumentar o número de procuradores, servidores e meios materiais. Estou disponível para esclarecer os fatos. Augusto Aras. Tá claro, pessoal. Vocês estão vendo toda a amplitude desse caso da Lava Jato? Isso daí, gente, várias pessoas também estão envolvidas no inquérito, do Alexandre de Moraes, por exemplo, que estava no depoimento de Sérgio Moro, junto com Érica Marena, Igor Romário.
Romário, foi colocado lá pro Sérgio Moro, ele é ligado à Lava Jato. Esses negócios que eu falei pra vocês do Russo, daqueles assamentos de print do Russo, tem pelo menos um aí que parece que o Igor Romário tá junto. Parece, não falando que você foi, mano. Pelo menos foi o que. É o que o Verdivaldo quer falar. E aí, o Igor Romário tá no inquérito, é o delegado dos dois inquéritos do STF. Tá sendo daquele jeito, né? Sérgio Moro queria indicar quem? Disney Rossetti, pra assumir a frente da PF. Vamos daqui, né? Nossa última imagem aqui. Sérgio Moro queria colocar o Disney Rossetti na frente da PF. Disney Rossetti é o cara conhecido por ser ligado ao Alexandre de Moraes. No passado até já teve assim, um vazamento de informação, pelo menos que a mídia diz, que quem botou meio que panos quentes foi o Igor Romário. E tá todo mundo junto e misturado. Aí você vê, pois o pessoal todo se conhecia. E Sérgio Moro, ele tinha um nome antes do Disney Rossetti, que era o Fabiano Bordignon. Era o cara que tava na frente do DEPEN, que é o Departamento Penitenciário Nacional. Ele mudou de ideia. E quem fala que ele tinha esse nome foi o Maurício Valeixo no depoimento dele, que eu já fiz vídeo aqui no canal mostrando sobre isso. Então eu acho que a gente conseguiu responder aí todas as perguntas, acho que tá bem claro o que tá acontecendo. E não tô falando que Kiaras é o maior dos bolsonaristas ou é conservador, não é nada. Só tô mostrando pra vocês que existem disputas, grupos de interesse, projetos de poder dentro do Ministério Público. Não achem que todo mundo é herói, ah, não prendeu Lula é um herói. Galera... Olha pra Sérgio Moro, vê tudo que ele fez com o governo Bolsonaro. Tudo que esse cara fez. Tudo. Imagina. Pesquisem sobre o Banestado. Pesquisem sobre a Lava Jato. Muita coisa. Muita coisa. Então, com isso, fico por aqui. Passamos de uma hora. Tentei correr pra ver se dá um pouquinho menos. Mas é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Lembre de dar aquele curtidinho, aquele compartilhado. Então, um grande beijo, um abraço. Tamo juntos. Valeu. E talvez tenha um segundo vídeo... Do segundo vídeo hoje ainda, porque eu coletei vários material que daria pra fazer um segundo vídeo. Acho que vou soltar um segundo vídeo do meio pro fim do dia. Então, fico por aqui e é isso aí, galera.